Jim, whatever I do it to protect you. So you understand? I understand. Fala galera do canal Pré-Start Brasil, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Hoje é dia da nossa primeira crítica do ano de 2017. Hoje vamos analisar Rogue One, uma história Star Wars. Então vem comigo, vou dar um start pressionado e vamos nessa! Lembrando, galera, que aqui na nossa crítica não tem nenhum spoiler. Então, se você ainda não assistiu Rogue One, pode continuar aqui com a gente tranquilo, porque a gente não vai estragar a sua experiência. Então, vamos nessa. Rogue One é um spin-off, né, da franquia Star Wars. O filme não precisava existir. Você não precisa assistir ele para poder entender nada, né, que acontece na franquia, na saga, né? Rogue One se passa entre os episódios 3 e 4, episódio 3, A Vingança do Sith, e o episódio 4, Uma Nova Esperança. A história de Rogue One tá escrita naquelas letrinhas amarelas do começo do episódio 4, você lembra? Se você não lembra, aí vai. É um período de guerra civil, partindo de uma base secreta, naves rebeldes atacam e conquistam sua primeira vitória contra o perverso Império Galáctico. Durante a batalha, espiões rebeldes conseguem roubar os planos secretos da arma decisiva do Império, a Estrela da Morte, uma estação espacial blindada com poder suficiente para destruir um planeta inteiro. Perseguida pelos sinistros agentes do Império, a Princesa Leia apressa-se para voltar para casa a bordo de sua nave estelar, protegendo os planos roubados que podem salvar seu povo e restaurar a liberdade na galáxia. Então tá aí, né, aquele prólogo, né, que é escrito no comecinho do episódio 4. Isso não é um spoiler, tá, galera? Isso é o que aparece escrito lá, ok? Ok, então. Então assim começa o episódio 4, né, de Star Wars. Começa lá, a gente tem a noção de que foram roubados os planos da Estrela da Morte e tudo mais. A gente não sabia quem eram os envolvidos, como eles fizeram isso e tal. Então é pra isso que serve Rogue One. Rogue One serve pra poder mostrar como foi o roubo desses planos da Estrela da Morte. Vou contar mais ou menos aqui pra vocês como é que é a história de Rogue One. A Jim Erso, que é a protagonista, né, da história, tem o seu pai chamado pelo Império Galáctico para trabalhar nos projetos de uma arma de destruição em massa, a tal Estrela da Morte, sabe? O pai dela tal vai trabalhar lá na Estrelinha e tudo mais, eles acabam se separando e tal. Aí, depois de um tempo, a Jim é recrutada pela Aliança Rebelde para poder tentar encontrar o pai dela. Encontrando o pai dela, eles teriam uma esperança de destruir a arma, né? A Estrela da Morte, no caso, né? Então, é isso aí mesmo, galera. O filme é bem previsível, porque a gente já sabe, né, o que acontece, né? A gente já sabe que eles conseguem roubar esses planos, não é verdade? Mas a gente agora pode ver como é que foi, em detalhes, o roubo desses planos. É muito bem feito Rogue One. O filme parece que foi escrito antes de gravarem, né, o episódio 4, porque tudo se encaixa ali perfeitamente. É muito bonito mesmo, é muito bom. Cara, Rogue One, ele consegue trazer de volta aquele espírito, sabe, da primeira trilogia, dos episódios 4, 5 e 6. É muito bom. Além do mais, nosso querido vilão, o vilão mais icônico do cinema, tá no filme, o Darth Vader, né? Eu não vou falar muito dele aqui, porque pode acabar trazendo alguns spoilers, né? Mas eu vou falar isso num vídeo futuro com spoilers, né? Sobre Rogue One, ok?
Nós vamos conversar um pouco mais sobre Darth Vader naquele vídeo, fechou? Rogue One é um filme tão bom que quando você sai do cinema, você sai de lá satisfeito. Você sai feliz, você não sai pensando, ah, queria que acontecesse isso, queria que acontecesse aquilo outro. Você não sai assim. É um filme excelente. A quantidade de detalhes, né, que a gente vê em Rogue One é muito, muito boa. O jeito que o filme foi feito. Por o filme ser um spin-off, muitos fãs já estavam com o pé atrás, né? Pensando, ah, vai ser uma bosta, vai ser uma porcaria, um spin-off, o que, que eles estão arrumando? O filme é excelente, superou as minhas expectativas. Eu não tava nem um pouco animado com o filme. Os trailers não me animaram nem um pouco. A partir que eles mostraram a cara do Darth Vader num trailer, aí eu falei, nossa, esse filme vai ser bom. Aí eu comecei a ficar um pouco mais animado, mas agora aí, chegando perto da estreia, eu comecei, ah, será que vai ser bom mesmo? Será que vai ser legal? Estão dizendo por aí que não vai ter nem as letrinhas do começo, vai ser um filme completamente diferente, eu tô um pouco decepcionado. E assim que eu cheguei no cinema, eu assisti o filme, assim que acabou, eu vi, cara, esse é um dos melhores filmes de Star Wars. Os personagens, vamos falar agora dos personagens. A Jean, né, que é a protagonista. Todos os personagens envolvidos nesse roubo de planos da Estrela da Morte são muito bacanas. Você acaba pegando uma carisma por eles, né? Você acaba começando a chamar eles de heróis, porque, né, é o que eles são, né? Eles são incríveis, são personagens muito, muito fodas, né? Principalmente a Jean, é uma personagem que você não esquece tão fácil, né? A atuação de todo o elenco é excelente, né? Padrão Star Wars. É muito bom. Rogue One, em minha opinião, é um dos melhores filmes da saga. É muito, muito foda mesmo. Se eles fizeram um filme tão bom em um spin-off, imagina o que eles estão preparando pro episódio 8 no finzinho desse ano, hein? Tô muito, muito animado mesmo pra ver o que vai rolar aí no episódio 8. A nossa nota, né, pra Rogue One, a nossa nota é 100, né? Não tem como dar uma nota menor, não. O filme é excelente, a trilha sonora do filme é muito boa, apesar de não ser gravada toda pelo nosso querido John Williams. Teve outro compositor aí envolvido no filme, só que eu esqueci o nome dele agora, não vou lembrar, vou deixar o nome dele aí na tela, fechou? Os efeitos, visual, tudo em Rogue One é impecável, é muito bem feito. Faz jus ao nome Star Wars, né? É um filme que não parece um spin-off, é um filme perfeito. Esse nome spin-off acaba fazendo com que a gente lembre de filmes que fogem, né, do original, né? Então, Rogue One consegue trazer o espírito dos três primeiros filmes de volta, né? É muito bom mesmo. E o fato de você ver o Darth Vader no cinema é incrível. Eu nunca vi o Darth Vader no cinema, cara. Só pra você ter uma noção, foi a primeira vez e a sensação é incrível, incrível mesmo. Vai assistir Rogue One, cara, vai, porque é muito bom, tenho certeza que você vai gostar. Depois de você assistir, volta aqui nesse vídeo e deixa aí o seu comentário sobre o filme, quero muito saber a sua opinião. E se você já assistiu Rogue One, deixa aí o seu comentário sobre o filme aqui embaixo, lembrando, sem spoilers, ok? Nada de estragar a experiência dos amiguinhos. Então, galera, acho que basicamente é isso. É muito difícil falar de Rogue One sem falar de spoilers, né? Por isso eu vou fazer um vídeo falando do filme com spoilers. Eu tenho certeza que você vai gostar bastante, fechou? Pra não perder, você já sabe o que tem que fazer. Já se inscreve aqui no nosso canal, deixa seu like favorito pra ajudar na divulgação. Muito obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo até aqui. Que a força esteja com vocês e até mais! There isn't much time. Every day they grow stronger. There is a 97.6% chance of failure. He means well. This is our chance. Are you with me?